Bom, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui de volta a quase um cenário aqui. Tem uns quadros que eu ainda não pendurei, aqueles ali também não pendurei, só estão colocados ali porque é uma caixinha que eu tinha de tipo um barzinho, né? Então tem vários negócios de cerveja. Não vou ficar fazendo propaganda de cerveja aqui de graça, até porque várias eu não tomava, eu só tinha um negocinho e eu colei ali para fazer um auezinho para ficar legal na sala por um período. Inclusive, não sei o que que eu vou fazer com aquela caixa, que é bem legal. Depois eu ponho foto aí no Instagram, em algum lugar, mostrar pra galera. Bom, esse vídeo aqui, cara, a primeira coisa que eu queria fazer era agradecer todo mundo que aí em 2020 de alguma forma contribuiu para o conteúdo do nosso canal, seja com perguntas, contando a sua história. A gente tem vários relatos de pessoas contando histórias aqui. Isso é bem legal, né? Mas esse vídeo, na verdade, é meio que para fazer aqui um resumão do que foi 2020, né? Apesar de tudo que aconteceu, logicamente teve a questão da pandemia. No começo do ano a gente não sabia o que que ia acontecer. Mas o que que essa pandemia trouxe de mudança na sua vida, de alguma forma positiva? É isso que eu queria trazer. Tente ver isso na sua vida, porque na minha vida tiveram várias mudanças, logicamente. Tem a questão das dúvidas, do medo, da distância. Eu tô longe da minha mãe já é idosa e eu fiquei muito preocupado. No começo ela ficou bastante doente, eu ligava para ela todo dia. Provavelmente ela já teve isso, porque ela pegou bem no começo, mas a gente não sabia o que que era. Ela ia no médico, ninguém falava o que que era, passavam nada e mandavam para casa. E eu falava com ela e ficava, de certa forma, bastante desesperado, mas também não queria ficar alarmando. Mas na vida em geral, tiveram muitas mudanças com o ano, né? Logicamente, muitas pessoas perderam o emprego, o comércio perdeu bastante, tem tudo isso que acontece no mundo, né? As indecisões, tanto da OMS quanto dos governos, seja aqui na Inglaterra, no Brasil, os palpites da mídia, tudo isso que influencia o nosso inconsciente, né? Vai ali dando pitadas de tempero, talvez maligno, que faz a gente encarar o mundo de uma forma pior. Às vezes a gente nem tava com a vida tão ruim, né? Logicamente, tem pessoas que hoje em dia, principalmente na internet, fingem que tá tudo bem. Eu vou contar um pouquinho da nossa história nesse ano para vocês verem que às vezes percalços podem fazer a mudança. Isso aqui não é aquele jargão que todo cara aí do coaching financeiro passa. São coisas que a gente passa que a gente nem percebe que aquela situação causou algo, alguma ação nossa que foi no final boa. E a gente não percebe o quanto isso realmente aconteceu. Quando a gente estuda, vê esse negócio financeiro, esse negócio de coaching que tá aí no mundo hoje em dia, a gente pensa: vou ter um momento de crise, vou fazer algo para eu crescer. E não é assim, não é quando a gente quer. São ações imediatas que a gente nem percebe como que a gente tomou essas decisões. Um dos exemplos foi assim que entrou a pandemia, eu já fiquei praticamente de folga em casa. Os dois primeiros 2 meses eu não trabalhei, porque eu trabalho na faculdade, os alunos foram embora e tudo mais. E nesse meio tempo, eu e a Camila, quem não viu, veja os nossos dois vídeos falando da compra da casa aqui, todo o processo e tudo mais, vocês vão entender mais esse contexto que eu vou colocar vocês. A gente ficou realmente com medo de tudo que estava acontecendo, né? Camila trabalhava em comércio, um monte de chineses lá até então, no primeiro mês, não tinha mudado nada, a movimentação estava bem grande, já tinha tido um primeiro caso aqui na Inglaterra. E aí a gente ficou ali meio que sem saber o que fazer. Eu tive os problemas com o carro e tudo mais, que todo mundo aqui já tá careca de saber que eu peguei o carro e fui testar o carro e acabei procurando casas para utilizar o tempo e encontramos uma casa. Só que a questão não é tão simples assim. Porque assim, quando a gente mudou do sul para o norte, quando a gente mudou de Londres para cá, a gente sabia que aqui a questão financeira não era tão fácil quanto em Londres, aqui algumas condições seriam melhores. Como eu já disse mil vezes aqui, o meu custo de vida não mudou em nada em relação ao sul e ao norte. A questão é que aqui, para você comprar uma casa, é mais barato. E aí, o que que a gente fez? Nessa busca, a gente ficou procurando e viu a oportunidade. A gente não ficou parado, né? Quem espera sempre alcança, não. Quem espera sempre cansa. A gente ficou procurando oportunidades dentro das nossas condições do momento, né? Como eu já disse aqui, eu ajudei minha família, então não tinha todo esse caixa, né? Tanto dinheiro salvo assim. Então só que a gente tinha um medo, né? E essa era a questão que eu queria entrar. A situação da pandemia em si gerou um medo em todo mundo, porque eu vi que não estava tendo comércio, muita gente já estava começando a perder emprego ali no segundo, terceiro mês dessa pandemia. E aí, o que que eu fiz? A gente procurando casa falou: e agora? A gente entra ou não entra? Teve o lado bom que os juros caíram bastante, como não tinha muitas vendas, talvez isso tenha influenciado um pouquinho no mercado em si, mas aí a gente ficou com medo. Por exemplo, se a gente perdesse o emprego, ou um de nós dois perdesse o emprego, a gente não poderia financiar uma casa tão cedo, até porque a gente teria que aplicar para um novo emprego, conseguir uma nova vaga, ficar pelo menos 3 meses nesse emprego já como, digamos, permanente, né? Não pode ser temporário, porque temporário pode acabar a qualquer momento. E aí a gente ficou nessa dúvida: a gente faz ou não faz? Então toda essa situação gerou com que a gente comprasse a casa, por mais que a gente fez bastante esforço, né? Financeiro, tirou de onde não teve. E até teve o lado bom da pandemia, que aí prolongou um pouco.
o processo, atrasou todo o processo um pouco. Eu tive dinheiro para comprar os utensílios domésticos, né? Máquina de lavar, máquina de secar, geladeira, esse tipo de coisa. Porque nas nossas contas a gente tem que entrar. Porque se a gente não entrasse naquele momento, a gente não sabe o que poderia acontecer caso um de nós perdesse o emprego. Ou seja, uma situação adversa fez com que a gente tomasse uma determinada ação que no final foi muito boa e próspera pra gente. Mas isso não é aquele caso pensado que você vê o cara da coach de financeiro falando: ah, você vai ter na adversidade. Realmente, muitas vezes é na adversidade que você consegue se dar bem, mas ao mesmo tempo existe a chance de você se dar mal. Nesse caso, não tinha muita escolha, né? E a gente foi muito pela opção, questões financeiras e tudo mais, pra gente tentar ali fazer um mescladão de tudo que a gente podia conseguir com aquela situação, né? E tomar aquela decisão o mais rápido possível, porque a gente não queria correr o risco de, caso um de nós perdesse o emprego, não conseguir comprar uma casa ou não saber quando ia comprar. Logicamente, para chegar nesse nível, a gente teve sempre se preparando para comprar casa. Quem viu nossos vídeos anteriores, antigamente, há 2, 3 anos atrás, a gente quase comprou um apartamento lá em Londres. Então, quer dizer, daria lá, a condição financeira lá era muito melhor, mas o custo de compra de casa, não o custo de vida em si, porque o custo de vida aqui é meio que médio, né? Tem coisas mais caras no norte, coisas mais baratas no sul e assim vai. Então, isso fez com que a gente pesasse tudo isso e falou: a gente tem que tomar essa decisão agora. Então, não foi uma decisão fácil, a gente ficou em casa dias fazendo contas e tudo mais, mas na adversidade a gente acabou conseguindo algo muito bom. Então, será que realmente na sua vida não teve mais coisas boas? Eu vejo que com pelo menos muita gente que eu conheço conseguiu manter seu emprego, né? Trabalhou menos do que trabalharia, ganhou a mesma quantidade. As notícias batem muito forte na gente, né? Tudo isso influencia no nosso humor, no nosso dia, o que que a gente vai fazer, o que que vai acontecer. Por mais que não pareça, até as pessoas que são mais tentam ficar um pouquinho away, né, fora desse globo aí, dessa bolha de informação, acaba sendo afetado. A gente pensa que não, mas afeta. E isso faz com que a gente às vezes se desanime, mesmo não tendo uma dificuldade tão grande. Logicamente, tiveram pessoas que tiveram muita dificuldade. Mas às vezes eu vejo pessoas também que não têm essa dificuldade, não passaram por tanta dificuldade, continuam mantendo seus empregos. Não importa o tipo de emprego, o importante é você estar trabalhando, né? Tá ali conseguindo pagar as suas contas, honrar a sua vida em si, né? E logicamente a gente é natural do ser humano, a gente está sempre se preocupando e a gente não vai ficar pensando que o mundo é esse paraíso, seja no Brasil ou seja aqui fora, né? Aí eu vejo também muita gente que conseguiu entrar aqui na Inglaterra, pelo menos até agora, nesse fim de ano. Tudo isso a gente vê o quanto é positivo, por mais que tiveram dificuldades, porque as dificuldades fazem a nossa vitória parecer ser muito maior e a gente sentir isso muito maior. Independente de fé, crença, se você tem alguma fé, crença, acredite que existe uma força maior que vai fazer você lutar, mas você tem que seguir o caminho, né? E a força maior não vai te dar coisas de mão beijada, né? Eu vejo muita gente, às vezes, orando, rezando e pedindo coisas, quando na verdade o que Deus pode dar para você é a força para você lutar de alguma forma. Ele é simplesmente um refúgio que vai te ajudar de alguma forma a se desenvolver. Se você não tomar nenhuma ação, nada vai acontecer. E isso é outro ponto que eu queria entrar, justamente porque quando a gente entra nessa questão da informação de tudo isso, e por exemplo, algumas pessoas que perderam seu emprego, infelizmente, ou perderam algum parente, começam a entrar num limbo de depressão e se isolar. E não conseguem tomar ações que vão fazer mudança na sua vida, né? Por mais, até porque a situação é muito difícil, né? Isso é personalidade de cada um, né? Ninguém é melhor que ninguém. São momentos da vida. Tiveram momentos da minha vida que eu fiquei praticamente depressivo. Já contei isso aqui em vídeos a respeito de quando eu cheguei na Irlanda. Isso tudo fez eu aprender. Mas o que fez eu aprender? Tomar ações e ter que viver. Principalmente quem vive fora do país e sozinho. Você não tem todo aquele tempo de ficar debatendo o problema, que nem quando a gente fica no Brasil. Eu vou lá, conto pro meu amigo um, conto pro meu amigo dois, conto pra minha mãe, conto pra minha irmã, conto pro meu pai, conto pro meu tio. Quando você vê, você passou uma semana vivendo o problema e você não tomou nenhuma ação para aquela decisão, né? E nessa questão que eu entrei aqui do assunto meu da casa com a Camila, foi ali, a gente tinha que tomar essa decisão porque a gente tinha uma incógnita geral, né? Ou a gente se mantinha salvando algum dinheiro, contando que ia ter o trabalho sempre, ou a gente viu aquela questão, a situação de risco e falou: a gente pode perder o emprego. Se a gente perder o emprego, os planos vão para o saco. E aí a gente teve que tomar uma ação, digamos assim, mais drástica, meio que imediata, né, e de peso muito forte na nossa vida, que seria muito benefício, mas ao mesmo tempo
a gente podia ter ficado parado e nada ter acontecido e a gente tá ali acomodado. De repente, isso foi um passo que fez a gente chegar onde a gente queria mais cedo do que a gente precisava e mais cedo do que a gente pensava até, né? Porque os nossos planos era, logicamente, ter uma casa até maior que essa e tudo mais. Mas a situação toda que engloba a gente faz a gente tomar determinadas decisões. Isso é importante para você que chegou agora, para todo mundo. A gente mostra a vida aqui, eu vejo vida de várias pessoas aqui, tem vários gringos que vêm de diversos lugares do mundo fazendo vídeo aqui. E cada um age de um jeito, tem a sua situação, né? Eu conheço várias pessoas que chegaram, já conseguiram um emprego direto, tenho amigos que vieram direto, não só aqui para Inglaterra, mas na Holanda, em outros países, que já chegaram no lugar com um emprego e no, na sua área. E a maioria das pessoas não consegue isso, né? Então, por isso a gente tem que fazer aquilo que eu já falei em um vídeo logo que a gente se mudou da outra casa, é faça o melhor que você pode com o que você tem, né? A gente tem amigos, tem pessoas que têm filhos, tem gente que tem conta no Brasil, tem gente que tem família no Brasil para ajudar. Então, a gente tem que sempre tentar se fortalecer e dar o melhor que a gente pode, né? E não se deixar levar tanto pelas informações que às vezes destroem a nossa mente, né? E põe a gente para baixo, porque é tanta notícia ruim, tanto debate, né? Tanto confronto ali de opiniões que faz a gente às vezes se sentir desgostoso com a pessoa que a gente gosta simplesmente por causa de uma opinião diferente, e a gente não pode se deixar levar por isso, né? E aqui é mais só um exemplo de que como dentro das adversidades da vida a gente pode às vezes dar um passo melhor. Logicamente, como eu já disse, não é de caso pensado, não é tipo, pô, tive uma adversidade, é agora que eu vou bombar, é agora que o negócio vai dar certo. Não, isso acontece por instinto e por destino, as coisas vão se conectando, né? Às vezes as coisas não acontecem também por algum motivo, né? As coisas aqui foram se conectando para a gente chegar aqui onde a gente chegou neste momento. A gente poderia ter chegado ter tido uma casa lá em Londres que seria muito pior e talvez agora eu tivesse uma situação muito pior pagando uma casa no lugar que eu não gostava e querendo sair e toda a dificuldade. Então tudo tem seu tempo também, a gente tem que ter calma, paciência, mas continuar dando os passos em prol daquilo. Continue salvando o seu dinheiro, se não for hoje, vai ser amanhã, né? Continue se organizando financeiramente. Quem já tem a vida organizada, show de bola, é seguir a vida. Ter as coisas que você quer, comprar as coisas que você quer, fazer o que você quer, é a melhor coisa, né? Comprar tudo, comer o que você quer, isso é a melhor condição possível que alguém pode ter e tem que aproveitar. E aqueles que não têm toda essa condição, ir galgando ali passo a passo, devagarzinho, né? Sempre andando para frente, sempre com fé aí, força para se desenvolver, né? Então, gente, esse aqui vai ser o último vídeo do ano. Eu não sei como vai ser o canal agora daqui pra frente, né? A gente tem muita coisa para arrumar. Às vezes a internet também pesa na gente de uma forma muito negativa, além de tudo que já acontece, né? Eu não fico expondo isso aqui, mas às vezes pesa. E às vezes a gente até fica desgostoso de fazer, às vezes, vídeo com muita informação e não tem visibilidade, as pessoas não têm acesso àquela informação. E muitos até te julgam, interpretam uma frase que você falou. Então, isso aqui tudo é muito complexo. Vamos ver como vai ser aí no próximo ano. Só espero que 2021 seja muito bom para todo mundo. Cada um faça a sua parte para a gente ter uma sociedade melhor, para ter uma saúde melhor, correr menos riscos, mas não vamos deixar de viver e de dar os passos que a gente precisa para chegar onde a gente quer. Beleza? Essa foi a mensagem. Eu só espero que Deus abençoe a todos, que tenham todos um próspero 2021 e feliz ano novo, boas festas. Espero que tenham tido um feliz Natal e a gente se vê em 2021, quem sabe?